Fica tudo aí. Nova zona segura localizada. Isso é vitória. Bom trabalho. Comigo, comigo. Atrás, aqui nas costas. Que delícia. Realocada. Você já viu pior? Vamos andando. Tem mais, tem dois caras vivos ainda. Ele é bom, hein, Claudinho? Cuidado. Ele é bom. Ele é bom. Ali em cima, já pra cá. Indicando o ponto. Bom trabalho! Vai, nós! Nossa! Boa. Eu dei um olé nele! Nossa, dei um olé nesse cara! Voltou! A gente tem que ir pra zona segura! E ali, ó! Vá pra localização! Vai ser preciso do seu colete! Trabalho! Ai, caramba! Vá pra localização do alvo! Cadê? Já chegando! Não, é! É mesmo! É mesmo! Aqui! É mesmo! Marcando nova zona segura! Em cima da gente. Fragmentação lançada. Fica muito ferro.